Fala aí, pessoal, beleza? Bem-vindos a mais vídeo, guys. Estou hoje mais um dia aqui no CSGONET, pessoal. Seguinte, pessoal, como alguns sabem aí, outros não, eu postei no Discord lá, pedi pro pessoal avisar. Eu tive um problema aí, pessoal, quebrei meu pé. Fiquei 2 dias fora, na verdade era pra me ficar mais de uma semana aí. Eu 2 meses sem poder, tipo, pisar no chão com o pé esquerdo, mas é isso, tamo aí. E hoje já voltamos, voltei a fazer as entregas. É, amanhã volta ao normal brindes. Vai sair também o formulário dos novos brindes aí. E voltamos aí ao padrão, cara. Esse mês tem muita novidade boa para vocês aí. Para quem quer ganhar dinheiro, para quem quer ganhar skin, tem bastante coisa boa para vocês. Então fica de olho aí. E hoje temos 500 dólares e 500 bônus points. Fiz muitas entregas aqui. Deixa até eu aceitar no celular aqui essas entregas que eu não aceitei ainda. Mandei agora 13 propostas. Ah, no final desse vídeo eu vou mandar mais 17, completar 30 propostas e, se eu não me engano, tem ainda 24, 25 propostas pendentes ali, que amanhã a gente já consegue colocar em dia, que foi desses dias que atrasou, beleza? Não atrasou tanto porque eu tinha, um dia antes aí, de acontecer, eu tinha entregado aí quase 90 trades pro pessoal. Então bora lá, deixa eu aceitar tudo aqui no celular, tempo real aqui com vocês. Deixa eu ver, deixa eu aceitar. E pessoal, lembrando, brindes especiais, eu tô começando a tirar, deu um atrasado por conta disso daí. Vou começar a tirar os brindes especiais agora no dia 5 pro dia 7, beleza? Ó, beleza. Vamos ver aqui. Enviadas. Bora lá, pessoal. 500 dólares, 500 bonus points. Vamos ver o que vem pra gente. Cara, 500 bonus points, vamos abrir 4 caixas do Fallen. Sem muita enrolação. 4 caixas do Fallen vai vir pra gente uma Butterfly. Eu confio, hein? Eu confio. Nosso objetivo é sair daqui com mais do que 500 bônus points, se é pra ajudar a sair no profit ali. Vamos ver. Cara, 50, 100, 124. Cara, não foi. Cara, não foi bom, mas também não foi ruim. É bônus points, né? De graça, então vamos relevar. Vai, duas do Devassi, modo rápido. Mais ou menos. Mais ou menos, bem mais ou menos. 7,95, dá pra gente abrir aqui QNS. Não, aí não, cara, aí foi ruim. QNS dá pra gente abrir agora uma caixinha do Zeus Case. Bem ruim. Cara, 500 dólares, 500 dólares. Cara, hoje não foi o seguinte, vamos abrir umas caixas diferenciadas. Mano. Cara, vamos tentar a sorte, cara. Vamos tentar a sorte. 5 Hyperknife, a chance de dar ruim é grande. Se der ruim, a gente tenta recuperar, vai. 5 Hyperknife, mano. Mano, vem uma Karambit pra gente aí. Uma M9. Uma Flip Fade. Nossa, F, velho. F, nossa senhora. F. F. F demais. Nossa senhora, que isso, cara. 450 dólares virou 160. Nossa senhora, prejuízo. Calma aí. Calma aí, que agora a gente tem que recuperar. F demais foi essa caixa. Que isso, cara? Não, não, que isso. Caixinha, caixinha da Hyperknife. Nossa, ripou a gente, caixinha da Hyperknife. Tá caixinha, por isso que eu falo. Essa caixinha é muito nada a ver, mano. Às vezes dá muito bom, às vezes dá muito ruim. Mano, 47. Vamos abrir aqui, Geralt. Semaninha aí do The Witcher. Vamos ver aqui. Mano, Huntsman. Não sei, velho. 31, não, horrível. Vamos ver aqui. Internacional Championship 10, vai. 150 dólares, cara. Vem pra gente uma se move aqui de 100 dólares. 100 dolinha. Fica massa, fica massa. Vamos ver. Kill Confirmed. Glock Gamma Doppler. Kill Confirmed. Gamma Doppler. Tá. 212? É, prejuízo. Perdemos bônus. Caixinha Dragon Derga, Derga, Der, não entendi o nome dessa caixinha do The Witcher também. Vamos ver aqui. Full Injector Profit, 60 dólares. Beleza, humilde. Chromax Aberration. Nossa, tá barato essa skin. 67. É. Dier. Ah, meu Deus do céu, como que lê isso? Aí fica complicado. 14 bonus points. Modo rápido, boom. Não. Cara, estamos no prejuízo. A gente tá tomando prejuízo aqui. Calma aí. A gente tem que recuperar. Vamos jogar com calma aqui. Beleza, BRD, bora lá. Calma nada. BRD, 10 BRD.
Cara, 10 BRD vai vir pra gente, uma kill confirmed e uma pit swing, vai. Faca, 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 faca. Ah, não, velho. Nossa senhora. 44. Nossa senhora, velho. O que que tá acontecendo com hoje, mano? Tamo azarado, velho. 5 felipeira, velho. 5 felipeira. Cara, 5 felipeira e vem pra gente uma pit swing de 150 dólares. E uma Vulcan. Duas ainda. Um 21, 25, 4, 3, 3, 4. Eita, mano, os hoje estamos zicados, hein, guys? Será, mano? 13 pra 300? 13 pra 300, 3%. É agora. É agora, é agora. Parou aqui. Manos, hoje pode ser que a gente ripa, cara. Tô destreinado, já sem abrir caixa aí. Vamos ver. Se eu ripar hoje, amanhã eu volto aqui e recupero. Bora lá. Foi mais esse vídeo, foi mais pra avisar vocês, mas não. Vamos tentar aí, vamos tentar aí. O rip, a esperança é a última que morre. Enquanto tem saldo ali, não é rip. Enquanto tem saldo, não é rip. 27, 47, mano. Tudo ou nada, guys. Tudo ou nada. Só vai. Tudo ou nada. Tudinho ou nada. Bora lá. Eita, é nada, hein, velho. É nada. Tudo ou nada foi nada. Vamos ver. Duas chances, três chances ainda. Essas duas e mais uma. Eu confio, hein, cara. Eu confio, cara. Eu confio que é agora. Eu confio que é agora. Uma caixa, um sonho, 450 dólares. Essa alpa tá subindo que nem louco, né, velho? É, mano, não foi dessa vez. Tivemos, hoje ripamos. Cara, eu abri de qualquer jeito, tipo assim. Podia ter aberto com muito mais calma. Como? Pessoal, vamos dizer que eu tô meio drogado de remédio aí. Foi totalmente. Tive azar e foi totalmente culpa minha o rip, que eu acho que eu abri muito louco, velho. Abri caixa muito cara. Era pra me ter ido mais devagar, mas tá bom. Amanhã a gente recupera, amanhã a gente volta e recupera isso daí. Basicamente é isso, pessoal. Brindes aí sendo entregues. Desculpa a demora aí, não teve o que fazer. E pra quem perguntou se eu tô bem sim, mano. É isso, valeu, bora lá. Tamo voltando aí.